Boa noite, meus amigos ouvintes da Hora do Leite. Boa noite, meus amigos atletas do mundo inteiro. Boa noite, meus amigos de todos os grupos de corrida. Então, galera, está tudo certo aqui, galera. Brandina convocada para estar amanhã na caravana Hora do Leite, Rádio Educador FM 91,7 de Campinas, galera. Então, galera, 90% dessas pessoas aqui que vai estar amanhã na caravana Hora do Leite é tudo meus conterrâneos de Saja, galera. Vai estar aqui meu amigo Rony, família. Vai estar aqui meu amigo Derivaldo e o Florencio. Vai estar aqui a minha irmã Irene. Vai estar aqui minha amiga Fran de Minas Gerais, minha amiga Alba do Piauí, aí vai estar aqui minha amiga Lívia, e vai estar aqui também a minhas amigas também, Valdirene e Selene, e vai estar aqui também meu amigo Tiago e família, e vai estar também aqui minha amiga também, bem-vinda galera. De Saja, Santo Antônio de Jacinto, galera. Esses 90% das pessoas aí, meus conterrâneos de Saja, Santo Antônio de Jacinto, Minas Gerais, galera. Vai estar presente na caravana Hora do Leite, galera. Então, galera, quem quiser comprar os ingressos ainda hoje, ainda tem um pouquinho ainda. Entra no Google ingressodigital.com. Aliás, vai direto na bilheteria do Shopping Iguatemi, galera. E garanta seu ingresso hoje, que amanhã é capaz de não sobrar mais vaga. Amanhã é capaz de encerrar, galera. Mas se vocês não comprar hoje, tenta entrar na internet amanhã. Vai que ainda tem ainda. É ingressodigital.com, galera. Então é isso aí, galera. Bora. E até amanhã, 8 da noite. Deus abençoe todos vocês aí. Bora. Abraço. Fui.